2021 chegou com ele. Chega Elvis. Elvis é o aniversariante de janeiro. Essa figura incrível, icônica. Elvis Presley. Vamos falar sobre Elvis em três filmes fantásticos. Dessa figura incrível, três filmes sobre Elvis Presley. Love Me Tender, ele é de 1956. Elvis fez mais de 30 filmes e Ama-Me Com Ternura, que é assim o título aqui no Brasil, foi o primeiro filme de Elvis. É um drama, é um bang bang. E é a primeira fase, aqueles primeiros quatro filmes foram feitos antes de Elvis ir para a guerra. Então você vai ver um Elvis rebelde, pequenos roubos, gangue. Eu, eu... O que acaba com a sua volta da, do exército? Aí sim, a, as produções são comedinhas românticas e fraquíssimas, mais para mostrar o lado musical. Os primeiros não, são interessantes. E é super curioso ver Elvis dançando rock em plena época da Guerra da Secessão. É muito curioso. Haviam filas no cinema, acampamento das fãs. Elvis tinha apenas 21 anos. Ele era totalmente inocente como ator. Uh, como como vida né tinha apenas 21 anos diz além que ele decorou todas as falas de todos os, os atores inclusive da sua parceira aliás a parceira dele ele, ele, ele era apenas apaixonado e a pediu em casamento ela não aceitou Claro não se sabe o porquê mas ela não aceitou todas as falas uh, ele tinha de cabeça então ele foi um ator ele poderia ser até um bom ator sim mas uh, não foi isso que Hollywood quis uma coisa interessante que as fãs não gostaram da, da do final souberam que ia ter um final triste e aí a Fox faz uma solução interessante põe ele como fantasma cantando só que quando ele volta essa cena foi gravada depois do término do filme e ele já está com o cabelo preto Elvis era castanho claro e ele já, já volta com o cabelo preto quer dizer um erro interessante de continuidade Love Me Tender Elvis Presley balada sangrenta é de 1958 foi o quarto filme é, de Elvis é considerado por muitos o melhor trabalho, tanto como ator, como como história. Aliás, o diretor do filme é o mesmo de Casa Blanca. Então, temos um, um know-how aí, né, que é o Michael Kurtz. Ele é o diretor. E o livro que deu origem ao filme é nada mais, nada menos do que do polêmico Harold Robbins. Quem ia fazer esse filme inicialmente seria James Dean. Só que ele falece em 55, aí o filme se atrasa, tem um pequeno atraso, e Elvis vem a, a fazer em 58. É, é um filme fraco, como todos os filmes do Elvis são fracos. Esse é considerado o melhor. É, é um nota 6,5. Como, como toda a obra dele é mais para ver mesmo Elvis e tal. E ele era um bom ator, daria para ser feito. Tanto é que é elogiadíssimo pelo diretor e pelo Walter Matal, que trabalha com ele. É muito elogiado, ele decorava, ele tinha uma presença e tudo mais. Anterior à fase Mocinho de Elvis, que é aquela fase que é. Bem inferior a essa primeira fase dos quatro, cinco primeiros filmes e ele é aquela pessoa que se dá mal no estudo e não dá nada certo e ele vai, como garçom ele passa a ser um cantor, mas ele trabalha para um mafioso essa boate de um mafioso a música que ele canta, a primeira ele dá um banho ali, ele é apresentado como sendo um caruso e ele canta King Creole é, é um show essa música fica marcante no filme que é o nome original até do filme filme e só só por esse momento já vale mas é ver Elvis né não não esperar muito do filme mas ter, ter um conhecimento de Elvis no cinema Prisioneiro do rock é de 57 esse é o meu favorito é o melhor filme na minha opinião de Elvis Presley é o que ficou mais marcado mais marcante tem a incrível cena da dança na na prisão no um xadrez, ele com aquela roupa de prisioneiro que ficou um ícone da juventude dos final dos anos 50, começo dos anos 60. É, talvez até o primeiro videoclipe. É? Esse poderia ser considerado até o primeiro videoclipe de rock. Uh, ele ganhou 250 mil dólares para fazer o filme e fez uma bilheteria boa. Por esse filme ficou meio marcado. A parceira dele. A a Judy Taylor, ela, ela morre ela não vê a estreia do filme, é um acidente de carro e Elvis diz que é o filme é um filme que ele nunca mais queria assistir, ficou meio ele não gosta de falar, não, nunca, nunca falou sobre esse filme, mas é, o, é, é uma cenas é, é muito avançadas para a época. Quem fez toda a coreografia foi Elvis porque ele não gostou da coreografia que estava sendo imposta, é, ele faz é, porque parecia muito Fred Astaire, <laughs> Kelly, porque era, era muito próprio dos estúdios da Metro-Goldwyn-Mayer fazer aqueles grandes musicais, só que já estava ultrapassado. Ele muda totalmente o, o a forma de dança, ele que core, faz a coreografia e, e deu no que deu. É o filme mais ícone, é um, é um filme que você já automaticamente vê Elvis Presley quando você fala em Prisioneiro do Rock. Três grandes filmes dessa figura ícone. Elvis Presley. Aqui na Charada temos vinil, LPs, em quantidade bastante variáveis. Elvis Presley. DVD também, filmes também. Elvis Presley. Venham conhecer aqui na Charada.